rapaziada. Já acendi a fogueira que apagou. Uma velhinha, ó. Vou ensinar um truquinho. Pega uma velhinha, corta um tequinho dela, ó. Não precisa ser muito grande não. Pegar a velhinha, né? Aí tem que tirar aqui a parte aqui do pavio, né? Tirei o pavio, vou acender ela aqui, ó. Puta, mosquito chato do cacete, eles começaram já. Pode deixar acender a fogueira não. Já eles vão embora. Tirar mais um pouquinho aqui, o pavio ficou curto. Ó, acendeu um pedacinho. Ó. Pequenininho, vou encaixar embaixo aqui, ó. Em cima da madeira. Por cima de uma madeira aqui. Ó. Vou em cima da madeira. Vou encaixar ele aqui atrás e vou empilhando os galhos em cima. De um jeito que, que a vela não caia. Tem um prego, deixa eu virar o lado da madeira. Apoiei a madeira aqui, ó. Um abraço aí, eu vou fazendo o quê? Vou colocando uns pedacinhos pequenininhos, ó. Fazendo fogueirinha do lado, vou apoiar um grande, né? Vou apoiar esse aqui, ó. Que já tá com chama. Vai pegar rapidinho. E do lado aqui, ó. Só pra apoiar. Pô, já meio que encostando na madeira. Tá meio que pegando na madeira ali já. Viu? Ó, apaguei a bendita da vela. Acendei de novo. Pus o galho em cima ainda. Acendi a vela. Pus lá. Quase 2 minutos. A fogueira ainda não está acesa. Apagou de novo. Terceira e última chance. Senão vai ficar no frio. 2, 3 chances, 4, 5. Até pegar. Usar aqui os galinhos mais secos, né? Tem bastante galinho fininho, ó. Ele vai começar a pegar. Vou postar mais para lá a vela. Vou pegar a outra madeira ali. É isso, ó. Um abraço. Só encaixando. Madeira pequenininha, né? Bem pequenininha assim. Ela enchendo. Põe em volta do fogo e deixa pegar. Aí a madeira funciona, a vela não vai apagar, porque a vela é vela, né? Vai demorar para a vela apagar. É o tempo de pelo menos refazer a brasa. Deixa eu pegar. Os mosquitos tá querendo acabar com a minha alegria. Fazer essa fogueira para esquentar uma água. Fazer um café. Esquentar um leite. Desse jeito aí. Pegar bastante madeira hoje. Deve ser nem vi que horas são, deve ser já umas quase 7 horas. Se já não for. Amanhã eu quero acordar bem cedão pra ir lá pra Cachoeira dos Índios lá. Beleza, rapaziada? Desse jeito aí. Queria mostrar essa parada aqui, ó. Olha lá. Viu? Ela vai pegando, vai colocando mais um pedacinho, né? Meio que no zigue-zague, pra lá, um pra cá. Só esperar funcionar. Beleza? Já já eu faço um outro vídeo aqui já com o café no fogo. Abraço.